Aí sim. Foi. Vou cobrar caro pra filmar meu ônibus. Aí sim. Chegando no canal Buzo hoje ABC. Ah lá. Ó, oh, bom também. Aí sim. Ó o Luiz aí. E yeah. Luiz Henrique, busólogo do canal Busologia Alto Tietê. Segue o meu canal, viu? Minha página no Instagram, Busologia Alto Tietê. Curta, compartilha o vídeo com seus amigos, com a sua família. Já deixa o like e ative o sininho, viu? Um abraço, gente. Nice. É nóis, tamo Vamos junto. Vamos lá. Conhecer a rodoviária. Jacareí. Isso aqui é para Mogi das Cruzes. Plataforma 4. São Paulo 11:30. Isso aqui é para Santa Isabel. Plataforma 5. E o carro 2107. Da aviação Jacareí. Mas você tá que horário, Luiz?